Fala minha galera linda, faca na caveira, vamos quebrar a banca. Questão de número 5, daquela banquinha Cesp Sebraspizinha, Sebrasp, a gente vai pisar na sua cabeça. Pisa na cabeça da serpente. Galerinha, questãozinha número 5. Uma questãozinha, ó, da PC Paraíba 2022 para o cargo de agente. Olha o que ela diz. Um grupo de 90 pessoas foi considerado suspeito de um crime cometido em um local onde várias pessoas têm acesso. Beleza. E aí ele diz: ó, desse grupo, 20 tinham álibi e foram liberadas, e as demais ficaram detidas. Já vou colocar aqui, gente. As detidas são 70. Porque eu tinha 90. Dessas 90 pessoas, 20 foram liberadas e as demais ficaram. Ou seja, 90 menos 20 ficaram 70. E aí ele diz: após uma investigação mais profunda, todos os detidos tiveram seus nomes inscritos em pelo menos. Uma de duas listas. A primeira, com o nome das pessoas que tiveram suas impressões digitais colhidas na cena do crime. E a segunda, com o nome das pessoas que tinham motivos para cometer o crime. Ao final, verificou-se que a primeira lista tinha 41 nomes. E a segunda, 35. E aí ele diz, a partir dessa situação hipotética, e considerando que todos os nomes das pessoas detidas aparecem em pelo menos uma das listas, e que um mesmo nome pode aparecer nas duas listas, é correto afirmar que. E aí ele lhe dá as alternativas. Galera, veja. Essas questões que dá a ideia de estar em um, está no outro, está nos dois ao mesmo tempo, é um probleminha de conjuntos. Gente, conjuntos caem mais do que Neymar. Isso não cai na prova, não, isso despenca. Ó. A história é mais ou menos isso. Ó. Nós temos dois conjuntos: aqueles que aparecem na primeira lista, aqueles que aparecem na Segunda lista. Vamos lá. Dos 90, 20 foram liberados. Esses 20 estão aqui fora. Tranquilo? E esses 70 estão aqui, ó. Porque eles cometeram pelo menos um desses. É, pelo menos um desses crimes aí. Beleza? E aí, veja. Ele disse na questão o seguinte, ó. Na lista 1 tem 41. Na lista 2 tem 35. Só que ele quer saber o seguinte, ó. Olha na letra A. 35 nomes aparecem somente na segunda lista, ó. Somente na segunda, é isso, ó, é apenas. E aí depois ele diz, ó, na questão aqui, por exemplo, na na D 27 nomes aparecem somente na segunda lista. Gente, uma coisa que ele não deu aí foi a interseção. Probleminhas com dois conjuntos. Eu começo por aqui, ó. Pela interseção. A, ah, eu vou botar um X, galera. Veja: todo probleminha de interseção não vá com essa historinha de botar o X. Você vai pegar a dica do tio, olha. Você vai somar tudo e vai ver quanto passou do total, ó. O total é 90. Você vai pegar agora os outros elementos, ó. 41 35 e os que estão fora. Soma também quem tá fora, tá? Isso aqui vai dar 6, isso aqui vai dar 9, ó. Quando eu somei tudo, deu 96. Aí você vai coçar a cabeça e vai dizer: "Porra, como é que eu somei tudo e deu 96 e no problema eu só tenho 90? O que exceder, o que passar do total, é o que é comum aos dois, gente. Quando eu somei tudo, deu 96, só que para eu ter 90. 96 passou quanto de 90? 6. Isso que passou é a interseção. Acabou. Nada de negócio de X, não sei quem, menos X. Beleza. Ó, eu sei que essa bola toda. Eu sei que essa bola toda, ó. São 35. Só que eu já tenho 6 aqui, ó. 6 para 35. Falta quantos aqui, gente? 29. Então, ó, somente na lista 2 eu tenho 29. Isso aí, ó, tá em que resposta? Letra E. Galera, probleminhas com dois conjuntos, quer é encontrar interseção, não comece não com o negócio de X. Você tem que ganhar tempo. Pense no salário, na estabilidade, no empréstimo consignado. Vem comigo que eu vou fazer você pisar na cabeça da banca. Então, pediu interseção de dois soma tudo e vê quanto passou do total. Por que que eu calculei a interseção? Porque para calcular isso aqui, eu tenho que saber quanto eu tinha aqui. E quem é o ponto de partida num probleminha de dois conjuntos? Sempre o que é comum aos dois, a minha interseção. Vamos lá. Estamos juntos. Continue firme e forte. Deus reserva algo maravilhoso para você. E eu quero ser um instrumento para mudar a sua vida. Valeu, galera. Um abraço. Fui!